Olá, meus amiguinhos do canal Fênix Porta Aberta. Estamos aqui, né? Feliz da vida, né? Muito feliz da vida, muito animado, muito, digamos assim, eufórica. Porque é o seguinte, meus amiguinhos, o motivo desse vídeo é que recebi um presente de uma amiga da plataforma YouTube, tá? Eu tenho uma amiga aí muito gentil, muito fiel, muito generosa, né? Sabe aquelas amizades que a gente faz assim que depois você fica muito feliz com isto, né? E foi o que aconteceu. Então, há muitos e muitos tempos atrás, eu conheci a minha amiguinha aqui, né? Maria Receita do Dia, né? E desde então a Maria foi muito generosa comigo, sempre participando do canal, participando das atividades dos meus vídeos, né? Acompanhando todas as etapas da minha vida na plataforma YouTube, né? Ela se tornou assim, muito amiga demais, né? É amiga da minha esposa, amiga da minha família aqui, né? A gente não se conhece pessoalmente, se conhece através de vídeo. Mas sempre é muito gratificante, né, acompanhar as lives dela, os vídeos dela, e acompanho ela pela Facebook, né, e tal. E a gente está sempre interagindo aí, sempre comentando as novidades, um ajudando o outro, né? Então é muito gratificante mesmo, né? Então, primeiramente, antes que eu conte o motivo especial do vídeo, eu quero te agradecer, Maria, por tudo que você já fez por Fênix Porta Aberta, né? Pelo seu carinho, pela sua gentileza com a minha esposa, com a minha família, né? E por você ser a amiga que você é e que eu espero que a gente continue tendo a nossa amizade por muitos e muitos tempos, tá bom? Bom, o vídeo é especial por quê? Porque olha aqui, pessoal. Eu já tive aí outra satisfação na minha vida, né? Eu já tenho aí um outro recebido da Maria anteriormente, né? Que está guardado nos meus, digamos, lá, guardadinho, ali, como uma relíquia, né? Porque os presentinhos que eu ganho dos meus amigos, eu tenho muito, eu fico muito feliz mesmo, né? Então vejamos aqui, ó. Deixa eu ver, não sei se vai dar para vocês acompanharem aí, tá? Ó, embalagem do correio, né? Aloysio Ramos de Oliveira, coisa e tal. Isso, deixa eu ver se dá certo. Tá bom? Desse lado, do outro lado de cá, deixa eu ver aqui. Olha, opa. Aí, ó. Tá destinada à minha pessoa. Aí, dá uma chacoalhadinha, ó. Maisinha, da vez passada, né? Eu chacoalhava também do outro presente que eu recebi anteriormente, para mim ver o que que era, né? Mas esse daqui, ó, esse aqui é um presentinho que pelo que eu tô sabendo, é uma guloseima. Atenção, está lacradinho. Olha aqui, ó, olha aqui, olha aqui a tesourinha. Vamos cortar. Vamos cortar. Nossa, cortamos aqui desse lado. Vamos cortar desse lado também. Tá? Certo? Agora vamos, né? Eu guardo tudo, pessoal. Eu guardo a embalagem, eu guardo aqui tudo certinho aqui, porque é lembrança de uma amiguinha, né? Nossa, eu tenho carinho aqui pela situação, né? Deixa eu ver aqui, eu vou cortar aqui desse lado. Isso. Abrir com a tesoura, né? Tem gente que espandanga tudo, né? Ganha um presente, rasga tudo o pacote, rasga tudo, ó. Eu não rasgo, né? Eu vou abrindo aqui, ó. E depois eu vou recortar certinho, ó, a embalagem, né? Para que eu possa, né? Aí, ó. Ficou numa caixinha, né? Vamos abrir a caixinha, Maria! Tá bom? Como é que abre essa caixinha sem danificar ela? Sem danificar a caixinha. Vamos, com a tesourinha. Aqui nós é abridor profissional aqui de recebido, entendeu, pessoal?
Sempre que vocês quiserem mandar um recebido pro Fênix, pode mandar, que o Fênix tem uma habilidade para abrir embalagem, olha. Olha aqui, ó. Olha, isto. Aí, ó. Ah, ok? Vamos cortar aqui, ó. Opa. Vamos cortar. Opa. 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 Pessoal, o duro é que a minha câmera aqui, né? Deixa eu afastar um pouco aqui a minha câmera. Ela. Nossa! Olha o zóio grande do formigão aqui, hein? Olha o zóio grande do formigão. Olha aqui, pessoal. Tá vendo? Aí vamos abrir. Opa! Ah. Olha aí, então vamos tirar aqui de dentro. Olha, atenção. Tem até uma cartinha ali que eu vou ler, um papelzinho ali que está dentro do estojinho. Olha só o estojinho, pessoal. Olha que maravilha. É o estojinho, né? Que a Maria, a receita do dia, ela é, como todos sabem, eu já queria abrir assim, né? Vai ser rosqueada. Essa embalagem aqui, ó, ela vai ficar. Nossa, mãe do céu! Jesus amado! Ó, tá, vamos tirar a tampinha. Eu lamento aí, pessoal, né? Porque nós estamos aí numa tecnologia muito avançada, né? Antigamente, atualmente, né? Mas não chegamos ao porém de sentir o perfume ainda. Sentir o aroma, né? Dos docinhos de Maria, receita do dia. Olha só, pessoal. Dá uma olhada aí, ó. Então, vejamos aqui, ó. Hein? Me poupe, né? Você quer um pedacinho? Quer? Não, você quer? Seja amigo lá da Maria, seja membro do canal dela, né? Daí ela manda um docinho pra você, porque esse aqui é meu. Nossa, olha. Ô Maria, como é que você falou assim, ó? Se você não gostar, pode devolver. Só se for o um potinho vazio pra você mandar mais pra mim. Chama os cachorros, chama os gatos aí. Mano, que maravilha! Meu Deus! E olha que minha esposa não tá aqui hoje. E ela falou: ah, quando abrir, deixa um docinho pra mim. Vou tentar. Pessoal, só um pouquinho aí. Ah, vai aguentando aí, porque muito bom demais. Olha, eu tenho um gostinho de amendoim, é tipo um docinho de leite com amendoim. Só que é um docinho diferenciado, não é aquele docinho assim que você come lá, assim, sabe? Saboroso, Maria do céu. Maria, isso aqui dá pra vender, Maria. Não, esse aqui não dá pra vender os teus aí que você faz, né? Nossa, ó. Meu Deus, hein, Maria? Abri uma indústria de doce, de docinho de leite. Me perdoe o Vinícius, nossa, o Vinícius recebeu alguma coisa, Maria ou não, fiquei sabendo que ele também recebeu, né? Mas os meus aqui. Ah, gente do céu. Nossa, eu vou comer mais um. Muito bom demais. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Come dois, né? Acho que vem 20. 20 eu vou ser justo, né? É 15 para mim. E dois para três para minha esposa e dois para minha filha. Meu filho, não sei se ele vai comer porque ele tá lá no quarto, não tá vendo. Então, Maria. Desculpa aí, pessoal. Eu tá comendo ao vivo. Tá, como é que é, né? Não foi fácil resistir todos esses dias aí com a embalagem aqui sem degustar. Muito bom, ali do céu. Pode fazer um vídeo aí, ó. Posso fazer um vídeo postando no canal, ó. Esse vídeo aqui vai ser Doce de Leite do Fênix. Pode dar um nome para ele. E daí posta no canal aqui. Muito bom demais, rapaz. O duro vai ter que guardar alguns para minha esposa. Que ela não tá aqui hoje. Ela tava cuidando lá da mãe dela. Vai vir só amanhã. Mas também ela nem sabe quantos tinha aqui dentro, né? Eu digo que veio menos. Ih, abriu um pacotinho lá, mas daí veio menos. Nossa, vou fechar, que dó, gente, de eu fechar. Depois vou comer mais. Jesus! E será que fecha? Será que não fecha? Vou deixar. Vou deixar um aqui fora. Né? Aí eu vou fechar com um ali fora, que é para mim degustar, aí fazendo o resto do vídeo. Anjinho, Maria do céu, do fundo do meu coração, muito obrigado. Pessoal, vem até um cartãozinho aqui, né? Mas assim, olha. Olha aqui, ó. Pessoal, veja como é um amiguinho, ó. Entendeu? Esses dias eu comentei aí, né, que quando você recebe alguma coisa, né? É dentro do carinho que as coisas têm, né? Para a Fênix Porta Aberta. Mas tem até o bichinho aqui, não posso rasgar esse bichinho aqui, né? Ah, aqui o selinho do bichinho, né? Tirar com muito cuidado. E depois eu colo de volta, né? Eu colo de volta, né? Mãezinha. Aí pode rasgar a perninha do bichinho. Olha o selinho, né? Mais aqui, ó. Vamos ler aqui, pessoal. Ó, tem uma escritazinha aqui, né? Ó, vendo? Deixa eu ver se pega. Não sei se pega pra vocês aí ou não. De qualquer maneira, eu vou ler pra vocês. Olá, Fênix Porta Aberta. Em primeiro lugar, quero muito lhe agradecer por estar comigo de membro do seu canal. Tá? E também pela amizade que tu tens, amigo. Como gesto de carinho, te mando este pequeno agradecido, tá? Feito com muito amor e carinho. Espero que goste. Maria, receita do dia, tá? Maria, minha amiguinha, olha, eu te falo a verdade, hein? Pela amizade que eu tenho por você, pelo carinho para você que eu tenho por você. Se mandasse uma caixinha vazia para mim de papelão, eu já ia ficar muito feliz. Qualquer coisa que venha da sua casa, da sua família, de vocês aí, de você, do Denian, do teu esposo, né? Eu fico assim muito grato mesmo, né? Tá bom? Muito grato de coração. Uma delícia, tá? Muito gostoso, mas gostoso mesmo, hein? Não tô falando isso porque você me mandou um recebidozinho e eu tô aqui gravando um vídeo, daí eu falo que é gostoso só porque eu tô falando no meu vídeo. É porque realmente, pessoal, realmente eu sou o Fênix e a Formigão, né? Eu gosto de
doce de amendoim, doce de paçoquinha. Minha esposa às vezes traz para mim, lá do Curitiba, uns potinhos de paçoquinha de amendoim. Eu adoro doce de amendoim, né? E doce de leite, então, nossa, mãe. Gente, ainda bem que eu tirei só um, que se eu tirasse, não sei. Ia ser difícil guardar isso aqui. Guardar, que eu digo para minha esposa, né? Ela falou: guarda um docinho para mim. Eu falei: eu vou ver, eu vou abrir, né? Tá bom? Mas, querida amiguinha, não tá muito bom isso. Meu Deus. Aguenta aí. Vão falando no chat aí. Vão deixando o comentário pra mim enquanto eu vou comendo meu docinho. Mas, olha, pessoal, hoje em dia, o ser humano, eu costumo dizer que o ser humano assim está muito distante, né? Que o ser humano está dialogando pouco no mundo, né? As pessoas já estão afastadas, assim, né? Então, essa situação assim de amizade, de respeito, ele se tornou assim, um pouco raro, né? Porque já é raro, assim, com amigos próximos de você, que eu tenho meus amigos aqui, né? Tenho familiares e tal, vizinhos, já é bem restrito, que dirá assim quando é longe, né? E neste caso, por exemplo, vocês vejam, a Maria mora lá em Arapoti. Eu moro aqui no estado do Paraná, né? Então, para uma pessoa embalar um produtozinho lá, uma cartinha ou algo parecido, escrever uma cartinha, colar um bichinho na cartinha aqui, pôr num potinho de plástico, tudo bonitinho, né? Mandar os docinhos. Para uma pessoa ter todo esse trabalho, precisar de convir comigo, né? É uma amizade muito bonita. É uma amizade realmente sincera. Porque uma outra pessoa não iria fazer isso. Uma outra pessoa, ela ia simplesmente me cumprimentar na plataforma aí e, no muito, escrever um comentário para mim. Mas a Maria, ela é como se fosse da família, a gente. Eu tenho muito carinho, muito respeito por ela, né? Pelo marido dela, pelo Denian, que é um filho lindo que ela tem, né? E a Maria é uma pessoa assim espetacular, gente, né? Quem tem um canal e quem sabe de nós estamos falando do YouTube, né? Se inscreve no canal da Maria. Primeiro porque o conteúdo dela é maravilhoso, né? É uma receita mais gostosa do que a outra. Você vai lá, você não sabe se você vê pudim, se você vê salgado, se você vê pãozinho, bolinho, entende? E é tudo umas receitinhas feitas assim com, sabe, uma grandiosidade assim maravilhosa, né? Então, realmente assim, é implacável o conteúdo dela, né? Cheguei até a cogitar com ela que ela poderia abrir um restaurante, poderia abrir uma casa, uma confeitaria de doces, poderia ter um comércio, porque Maria tem uma experiência, tem um profissionalismo em cima disso que ela faz, né? E esse presentinho que ela me mandou aqui, ele se torna, de certa maneira, assim, muito especial, porque ela me mandou algo comestível, né? Que é comestível, porque o docinho dá para degustar, né? E o canal dela é um canal Receitas Maria, Maria Receitas do Dia, quer dizer, ela faz receita, né? Então, é uma coisinha dela mesmo, né? Isso engrandece muito mais ainda o presente e tudo aquilo que chegou até a mim, né? Então, muito obrigado, né? É claro que isto tinha que ir a público, né? Até como um instinto assim de exemplo, até como história bonita para ser contada na plataforma YouTube,
para que outros amigos que são meus amigos, ou amigos que são amigos de outros amigos, né, vejam que pode acontecer coisas muito bonitas dentro da plataforma YouTube e que você pode ter a oportunidade de conhecer belíssimas pessoas assim. Realmente há essas possibilidades, né? Isso aconteceu comigo, né? Eu tenho demais amigos que eu tenho muito carinho, né? Mas hoje aqui o vídeo é específico para a Maria Receita do Dia. Hoje é o dia que eu digo para você que é meu amigo, você que é amigo do meu canal Fênix Porta Aberta, ou amigo dos outros canais que eu tenho, porque eu tenho mais dois canais, né? Você dê uma passadinha no canal Maria Receita do Dia. Olha, pessoal, em todos os meus vídeos, qualquer vídeo que você clicar no canal Fênix Porta Aberta, você vai na descrição, vai estar lá o link do canal Maria Receitas do Dia. Se você entrar nos membros do meu canal, você vai encontrar Maria Receita do Dia. Tá? Entende? Se você entrar na minha lista de amigos, que é aberta para que todo mundo saiba, a Maria é amiga do meu canal. E eu me sinto muito feliz por isto, né? Desejo mil felicidades para você, Maria. Desejo que Deus abençoe a sua vida, abençoe suas mãos, né? Te dê assim muita abertura de conhecimento culinário, que te dê boas ideias de receitas assim fantásticas, né? Entende? Que você um dia seja reconhecido até, né? Reconhecido, digamos, fora da plataforma, em outros escalões aí das redes sociais, né? Como uma pessoa que sabe muito de culinária. Eu admiro muito o teu trabalho, admiro a tua gentileza, a tua generosidade, a maneira com que você fala com os amigos, a calma que você tem, a paciência que você tem quando está fazendo uma live, né? Que eu costumo dizer que a tua live é uma live suave, né? Quando você aparece falando, você tem todo um jeito assim especial de falar com seus amigos, né? E como eu sou um amigo seu, eu fico assim muito grato, né? Fico feliz de participar, né? Qualquer conteúdo que você poste, Maria, eu vou estar lá com muito carinho e vou estar lá com prazer, não para fazer número, não para fazer graça, para dizer lá, o Fênix está me acompanhando. Não, eu vou no seu conteúdo porque eu gosto do seu conteúdo, eu gosto do seu canal, gosto da sua amizade, tá? Certo? E eu resolvi fazer até como estreia esse presente, porque até para mim poder interagir com os amigos e que os amigos possam saber o que um youtuber pensa do outro, tá? Então eu quero que os youtubers, os amigos que têm canal, saibam o que eu penso do canal Maria Receita do Dia, né? Certo? E claro, não esquecendo que a Maria possui um segundo canal, que é o Zóio Azul, né? Do qual eu também sou inscrito, né? Porque, poxa, amigo do jeito que a gente é, se a Maria criar cinco canais, eu sou amigo dos cinco canais que ela criar, né? Então tem o Zóio Azul lá, que ela posta uns videozinhos infantil, né? E tem o canal de receita que é muito ótimo, gente. Bacana mesmo, né? E também abra uma oportunidade para ser membro dela, para ser amigo, para ser inscrito, para ser. Que tudo possa assim conter no seu na sua lista de amizades da plataforma YouTube, possa estar lá Maria Receita do Dia. Obrigado aos amigos que possivelmente estejam no chat, né? Certo? Obrigado pela companhia, né? Não deixem de passar nos videozinhos dela e deixar aí um joinha, um comentáriozinho lá, né? Que vai deixar ela feliz, né? E foi muito gratificante, foi muito legal mesmo eu receber esse precioso presentinho aqui na minha residência, aqui no estado do Paraná, né? Então, nossa, mais que agradecido aqui pelo bilhetinho, né? Entende? Pela delicadeza, nossa, muito bonitinho, né? Como sempre, né, Maria?
Não ia ser diferente, né? Até quando você faz suas lives, eu acho que você faz ali os papelzinhos para brincar com os amigos, sempre com uma delicadeza enorme, né? E o teu presentinho chegou aqui intacto, né? Agora já não tá mais intacto, porque eu já abri ele, né? Eu vou encerrar esse vídeo, né? Com o meu pedacinho aqui, ó, de doce de leite. E olha, que tá muito gostoso demais, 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 demais. Minha amiga, um grande abraço, um beijo muito respeitoso a você, um abraço ao seu marido, um abraço ao seu filho, um abraço na sua vida, um abraço no seu canal, tá? Tá bom? Que você seja muito e muito e muito feliz na sua vida e que nós estejamos sempre juntos aí na plataforma YouTube. Tá? As coisas nunca mudam, né, Maria? Você já me conhece há tanto tempo, né? Então, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Me perdoe, pessoal que me perdoe, mas vou pegar mais um. Vou pegar mais um, vou guardar o resto para depois. Não sei quanto tempo vai durar isso aqui. Peguei mais um. Audio Jungle. Audio Jungle.